Fala, meus amigos e minhas amigas! Eu sou o Lucas Magno e esse é o canal Filme Seriando. Sejam muito bem-vindos, beleza? Lá vamos nós, o fim do universo DC criado pelo Zack Snyder, idealizado pelo diretor. Mais um filme aí de super-herói que, meu Deus, tá saturado mesmo. E agora a gente sabe muito bem que o comando desse universo vai para as mãos do James Armas. O hype para esse filme não estava muito alto. Eu mesmo nem lembrava que ia estrear ainda esse ano. Mas e aí, a nova aventura de Arthur Curry no universo de Atlanta, submerso e outros personagens envolvidos, uma aventura, mais um filme de super-herói. Vale a pena dar uma conferida? Após a vinheta eu conto, não sai daí. Aquaman and the Lost Kingdom, ou Aquaman 2, O Reino Perdido. A direção é do James Wan, ele dirigiu o primeiro filme de 2018 e você conhece ele de filmes de terror, Jogos Mortais, Invocação do Mal, teve aquele Maligno. Pessoal, infelizmente é mais um filme ruim de super-herói. A gente esse ano tá carregado de filme ruim, Adão Negro, Flash. Teve as Marvel. Eu li uma crítica e concordo bastante. Esse filme é cheio de gambiarra. É um filme mal montado, é um filme picotado. Dá para perceber as cenas que foram adicionadas, porque tiveram muitos problemas nos bastidores, mudança de roteiro, teve essa coisa do James Gunn entrar no universo, outras filmagens, e você percebe a tela verde ali no momento que a cena foi adicionada. Quando tem a cena mesmo que tudo estava programado no cronograma de filmagens, você vê a diferença da qualidade técnica. E aí você coloca um roteiro que não tem história, não sabe para onde vai, tenta pegar vários elementos, clichês de filmes de super-heróis, até mesmo movimento de câmeras, a entrada da música, câmera lenta, uma coisa bem, assim, cansativa. Eu fiquei bocejando várias vezes no cinema. E pior, eu ainda fui ver 3D. E o 3D é uma merda. As cenas de Atlanta não impactam como no primeiro filme. E aí tenta abordar família, que mais? Amizade, vingança. Uma coisa muito, muito mal organizada. As piadas super sem graças e repetitivas. Eu tava numa sessão que não tava tão cheia. E eu não vi ninguém rindo de nada. O mesmo humor eu achei parecido com Adão Negro, aquela coisa repetitiva. Os personagens não fazem nada, se não tivessem eles, não faria diferença nenhuma para o filme. E aí tem a questão do aquecimento global, que é tratado aqui, totalmente fora de esquadro. Diálogos expositivos, cenas de vergonha alheia. Eu não fiquei envolvido na história, eu não estava pouco me importando com os personagens, quem ia morrer. Não fiquei empolgado com momentos de luta, é muito corte rápido, explode isso, explode aqui, uns monstros medonhos no escuro, tudo em CGI, você não tem uma imersão. E assim, o tal Reino Perdido, até o título é genérico. Cadê ele? Quando aparece, eu fiquei, é só isso? Era isso que eles estavam falando? Uma coisa já usada e bem sem graça? A trama acompanha Arthur Curry, agora ele é papai e tem que se dividir entre o mundo de Atlanta, governando, uma coisa que ele não gosta, e a nova vida difícil de família. Só que o Arraia Negra está atrás dele em busca de vingança. O vilão descobriu um tridente negro, que libera uma força antiga e maligna. Na tentativa de proteger o mundo subaquático e o nosso mundo, a superfície, Aquaman precisa forjar uma aliança improvável, deixar as diferenças de lado e encarar de frente o inimigo. O vilão é péssimo, me lembrou muito aqueles vilões de filmes da Disney. Esses filmes adolescentes, sabe? Tudo em CGI, não me importei com isso. A ameaça também não assusta. O filme não tem essa noção de perigo, não passa pra gente isso. Questão de direção: eu não notei a presença do James Wan aqui. No primeiro filme ainda tinham cenas de terror, lembram? Aquela do barco. E era muito bem dirigida. E aqui ainda tem os flashbacks do primeiro filme. Você já vê a diferença de qualidade. Eu acho que o diretor só assinou e acabou. Você não entende onde os personagens estão. Eles estão num momento numa cena, daqui a pouco estão em outra, vão para uma missão.
Tem os subarcos que são esquecidos. Esse do aquecimento global mesmo é um. Há explosões, muito barulho. Pelo menos eu não achei o filme demorado. Não senti assim, ah, ele é muito arrastado, ah, demora muito, não tinha necessidade. Trilha sonora chupa elementos de Guardiões da Galáxia, Thor, Amor e Trovão, algo meio galhofa. Um rock pesado na cena de ação, algo já muito usado e batido pra caramba. O Jason Momoa tá bem desconfortável, acho que ele só tá ali brincando mesmo, o personagem dele leva tudo na brincadeira. Nem o drama ali com o filho, a ameaça da família de ser morta pelo inimigo, tem nada disso. E não há um desenvolvimento nessa questão dele ser rei, as responsabilidades e proteger tanto a superfície quanto o mundo subaquático. Não tem isso aqui. Não há um peso dele ter que tomar decisões. Assim, ele simplesmente decide libertar o irmão porque sim, porque o roteiro mandou. O melhorzinho é o Patrick Wilson, que pelo menos você vê ali, tenta essa redenção, que usa de oportunidade e você não sabe o que ele vai fazer, se ele vai trair. Muito parecido com o Thor, o Mundo Sombrio, tá? Amber Hart, aí a polêmica atriz, né? Que confusão lá com o Johnny Depp. Olha, a participação dela é muito pequena e se ela não tivesse no filme não faria falta nenhuma. Ela não tem nem relevância para a questão de família ali, de arco dramático. Mesma coisa Nicole Kidman, tá? Tá ali só fazendo figuração de luxo. O Yahya Abdul Mateen II, que é o vilão muito ruim, ele tem umas frases de efeito tão ruins. Essa coisa da vingança, que é muito mal desenvolvida, você nem lembra que o pai dele foi assassinado lá no primeiro filme. As cenas de luta dele muito ruins, já foi usado o recurso de câmera se movimentando em 360, os golpes, derruba aqui, atira raio. Muito ruim, não tem impacto. O Randall Park faz um cientista que fica para lá e para cá, tem essa coisa do bem e do mal, ele está ajudando os vilões, mas aí vê que eles vão fazer algo terrível. A motivação também do Arraia Negra é de se vingar e também destruir o mundo, porque ele tem esse contato com esse tridente, e aí ele vai ressuscitar uma maldição do passado, um objeto que. Aí no final as coisas se conectam, ó. Oh, tudo muito previsível. Assim é Aquaman 2. Esses personagens que eu citei são completamente. Não faz sentido eles estarem no filme. Eles não têm uma relevância para a história. Parece que só fizeram esse filme para cumprir tabela. Vamos terminar logo com esse universo e passar para o próximo. Em resumo, Aquaman 2, O Reino Perdido, é ruim. É um filme picotado, bagunçado. Você percebe as dificuldades que eles tiveram ali para juntar tudo. Cenas regravadas, efeitos especiais, a história não sabe para onde vai, personagens irrelevantes, um filme muito previsível, clichê, vilão sem graça, os atores não tão bem. Vários momentos eu fiquei entediado, salvo ali que o filme não demora muito e algumas cenas de Atlanta ali é bonito. Mas assim, você vê o Arthur Curry e o irmão Worm correndo para lá e para cá numa floresta cheia de monstros gigantescos que não tem. Assim, nenhum tipo de emoção, não passa perigo, é bizarro, é praticamente uma perda de tempo. Cenas de ação também muito genéricas, trilha sonora, você vai ver um elemento aqui ou outro que parece de outro filme, tanto DC quanto Marvel. Esse é o último filme do universo DC criado pelo Zack Snyder lá em Homem de Aço. Eu não vou sentir saudade desse universo, espero que o James Gunn faça algo legal. Não só ele, como também o Kevin Feige lá na Marvel. E fique ligado que tem uma cena pós-créditos que, pelo amor de Deus, não tenho o que comentar, mas tudo bem. Então fala aí se você gostou ou não de Aquaman 2, O Reino Perdido. Sim, não e por quê? Qual a sua expectativa para esse novo universo que vai começar com Superman Legacy? E aproveita, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nada. Se você gostou do vídeo, dá uma curtidinha que me ajuda bastante. Vou deixar minhas redes sociais aqui embaixo. Críticas, sugestões, feedbacks, elogios, deixa tudo aí que eu vou ler e vou responder. Se possível, compartilhe este vídeo para o fã de Aquaman que estava aguardando aí. Eu não conheço ninguém que estava ansioso, mas enfim. Mais dois vídeos aqui do lado de outras críticas e é isso. A gente se vê no próximo mergulho. Um abraço. Fui. Tchau, tchau.